Esse é o Via da Moda que está começando por aqui. E no programa de hoje, nós temos a participação de Maria Chique Boutique. Em seguida, Maria Chique Boutique e Acessórios também participando do programa e Calçados Rosa mostrando as novidades aí para finalzinho do ano. Bambina também participa do programa mostrando as últimas novidades do que ela recebeu em moda feminina. Lucinha Silveira também participa do programa mostrando vestidos especiais aí para grandes eventos. Vale a pena você conferir. Chivanelli Moda Masculina com editorial também super bonito aí com peças diferentes que vale a pena você conferir. E o que encerra o nosso programa é o desfile da Fórum, que esse ano veio mais uma vez privilegiando a brasilidade com um desfile super bonito. Quem revende Fórum com exclusividade aqui em Foz do Iguaçu é a Nair da Bambina. Mas isso para encerrar o programa. A gente começa com Maria Chique Boutique.